Bom dia, rapaziada! Bom Tudo bem? dia. Bora gravar mais um vídeo essa semana? Hoje eu vou contar pra vocês quanto que a gente conseguiu mais ou menos guardar em 6 meses. A gente veio aqui a dar um pião no parque hoje. O parque é mó bonito, rapaziada. A gente veio dar uma volta aqui. Já vou aproveitar pra gravar o vídeo pra vocês, que eu só tenho um dia de folga a cada 15 dias. Então, por isso que eu demoro de gravar vídeo. Aí, rapaziada, ó, o canal bateu 100 inscritos. Depois de bater 100 inscritos, eu já tô com um cachê suficiente pra contratar um câmera pra segurar pra mim. Agora eu não preciso mais ficar com o pó de selfie, agora eu já tenho uma câmera. Então, pessoal, vamos trocar ideia, vamos falar sobre como foi os primeiros 6 meses. Os primeiros 6 meses, como eu contei pra vocês no outro vídeo de como arrumar trabalho, a gente ficou aqui durante 6 meses, antes de vencer o visto. A gente tava com visto de turista a primeira vez que a gente veio pra cá. E aí a gente conseguiu o trampo. Eu consegui o trabalho, como eu falei, no restaurante de garçom e bartender. E minha namorada conseguiu o trabalho de cleaner. Aí, beleza, a gente começou, só que nesse trampo a gente não ganhava muito. A gente ganhava bem pouca grana. A gente ganhava uma média, cada um, de 300, 350 por semana. Aí, com essas 350 ali, tipo, dava umas 700 mais ou menos por semana, 700 e pouquinho. A gente tinha que pagar aluguel, fazer mercado, e a gente não tinha, tipo assim, muito custo, sabe? Era bem pouco mesmo, a gente pagava 150 de aluguel, nosso aluguel na época era bem barato, e a gente fazia de compra umas 20 libras por semana. Por quê? Eu não comia em casa, minha namorada comia bem pouco, era tipo, o gasto era muito pouco mesmo, porque eu comia no restaurante, porque eu entrava no restaurante às 11h30 da manhã, saía 11h30 da noite, meia-noite, então, tipo, eu não tinha tempo pra ficar em casa, então eu sempre comia lá. E aí a gente conseguia juntar mais ou menos por semana, tirando todas as nossas dívidas, uns 125 por semana. Mas a gente trabalhava muito, muito, muito. Os 6 meses que a gente ficou aqui, a gente deixou de fazer tudo. Tipo, a gente não passeava, a gente não tava curtindo muito Londres, porque a gente tinha a meta de juntar uma grana para poder fazer a documentação, a dupla cidadania, para depois aplicar residência e poder morar tranquilo, sabe? Trabalhar de boa, com visto, com tudo certinho. Aí a gente foi e juntou a grana para fazer a cidadania. A nossa cidadania, mais ou menos, ia dar entre 3.500, só para fazer só da minha namorada, 3.500, 4.000 euros. E como a gente estava ganhando em libra, a gente guardava todo o dinheiro em libra, a gente ficou 6 meses trabalhando, a gente conseguiu juntar um pouco mais de 6 mil libras. E isso por quê? Quando tava chegando no final do nosso visto, a gente decidiu ir pro Brasil, pegar uma rave, pegar uma festa, que a gente já tava 6 meses sem se divertir, então a gente precisava. Então a gente conseguiu juntar no total de 6 mil libras, trabalhando 6 meses em Londres. Sei lá, a libra hoje tá 7 reais, então deu uma grana top, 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 top. O que hoje em dia, naquela época, foi pouco, né? É, que naquela época foi pouco. Tipo hoje em assim, dia você consegue juntar bem mais. Hoje em dia, tipo, eu conheço o local, o meu trabalho é outro. Ah, tipo, mudou muita coisa. Então, se eu ficar aqui mais 6 meses agora nesse período, eu consigo juntar muito mais do que 6 mil. Porque eu ganho muito mais, minha namorada também ganha muito mais. Hoje a gente tá trabalhando com delivery, então dá pra tirar bem mais grana. Mas pra quem tá começando, não sabe nada, não conhece ninguém, eu acho que o mínimo que você vai conseguir juntar é essa média aí de 6, 7 mil libras, trabalhando em 2 pessoas durante os 6 meses. É lógico que se você colocar uma pessoa só, você vai juntar aí, no mínimo, se for uma pessoa que não gasta muita grana, ela consegue juntar aí uns 3 mil, 3.500, tranquilo, sabe? Com um trabalho que não ganha muito, sabe? Um trabalho que ganha pouco, tipo restaurante, kitchen porter, cleaner, porque esses trabalhos aí tudo ganha pouco. Porque pode ser que você chegue aqui sem falar inglês, sem conhecer ninguém, tipo assim, numa situação não muito favorável pra você. E aí, no começo, é normal você ganhar pouco. É muito normal você entrar, tipo, como kitchen porter, que é lavar louça no restaurante, e ganhando aí 8, 9 libras a hora, porque agora o salário mínimo aumentou, mas mesmo assim eles pagam sempre menos do que o salário mínimo, porque você não tem documento, né? Então, do mesmo jeito que no Brasil tem um monte de gente que não quer pagar imposto, aqui também tem, não é diferente, sabe? É, o pessoal também foge de querer ficar pagando funcionário e tendo contrato ali, então por isso eles contratam essas pessoas que não tem documento, não tem, só tá ali com visto de turista mesmo 6 meses. Então é normal, tipo, dá esse tempo pra você, sabe, os primeiros 6 meses que você chegar aqui, pra você aprender. E aí, conforme for passando, se você não conhece ninguém, você vai passar por isso, vai ganhar pouco e depois você vai melhorando. Hoje em dia,
tem muito mais chance de você fazer delivery também. É, em 2019 tinha, mas só que não era tão popular quanto é hoje em dia. Tipo, eu até conheci alguns brasileiros que faziam delivery, mas não, tipo, não tive interesse, sabe? Porque aqui é muito frio, chove muito, e eu fiquei naquela, pô, mano, meu trampo tá aqui, tá de boa, tô dentro do restaurante, pra que que eu vou ficar lá fora, né? Mas foi um pensamento burro, porque eu deveria ter ido pro delivery desde o começo e teria feito bem mais grana. Resumindo, galerinha, vem, traça suas metas, se dedica, nada vem fácil nessa vida, tudo que é feito com muito esforço, no final vale a pena. Só pra deixar claro que eu não tô recebendo nada pra gravar não, tá? Ele falou que se eu tô recebendo, não tô recebendo nada. Tem que bater nada. 1 milhão de inscritos pra me contratar ela, pra ser minha cameraman. Ela ainda vai escrever o script do vídeo, porque ela tá comigo desde sempre, ela sabe toda a caminhada, sabe de toda a dificuldade, sabe de tudo que a gente passou. Então, rapaziada, se inscreve no canal pra ela me ajudar nos vídeos. Só vem que tudo vai valer a pena. Segue no Instagram.